No último episódio de Transformers Prime, tem um que o Prime parece respeitar. Dreadwing, há outro caminho. Isso faz parte da sua arrogância, Prime. O download dos bancos de dados de Iacon podem estar incompletos, mas agora possuímos 4 conjuntos de coordenadas decifradas pela nave. Se quisermos ter uma esperança de recuperar as relíquias de Iacon antes dos Decepticons, devemos dividir nossos recursos. Mas, Optimus, quando pensamos em números, ainda estamos em grande desvantagem. Enviando esquadrões múltiplos irá nos permitir perseguir as 4 coordenadas simultaneamente. Triangular coordenadas das outras 3 relíquias. Essa é uma raça para a qual não podemos nos dar ao luxo de perder. As coordenadas indicam que a segunda das 4 relíquias de Iacon se encontra nas profundezas desse mundo. Eu vou viajar por todo esse planeta ou outro qualquer para servir à sua vontade, Lorde Megatron. Então retorne com o meu prêmio, Dreadwing, e prove que é mais digno de ser o meu braço direito do que aqueles que vieram antes de você. Energia, pinça cruzada, bisturi a laser, perfurador metálico e um T-Cog ligeiramente amassado, mas funcionando. Cortesia dos meus clones traidores. Tudo que é necessário para que eu volte a ser completo. Um procedimento simples e indolor. Na verdade, não é nada demais, desde que se tenha coragem para isso. Quatro grupos de Decepticons se transportando para 4 continentes diferentes exatamente ao mesmo tempo? Vou ter que adiar o procedimento. Transformers Prime. Fique de guarda, Bulkhead. Wrath, bloqueie as outras coordenadas. Eu vou embarcar para a Antártica. E você, velho amigo? Eu prefiro que tenha companhia em sua missão. Não sobrou ninguém para me acompanhar, Optimus. Mesmo se o agente Fowler estivesse alerta... Quem vai querer um abraço? Ele é humano. Eu estava pensando no único Autobot alternativo que sobrou nesse planeta. Mas você não pode estar falando sério. Wheeljack é insubordinado, um malfeitor. Além disso, é parceiro do Bulkhead. Sua especialidade é científica. Mas Wheeljack é um guerreiro altamente capaz. Seria de grande inteligência aceitar essa aliança temporária. Um controle remoto para o portal. Eu adoro cientistas Decepticons. Eu detesto esse planeta. Se não estamos cercados por um deserto ardente, estamos cercados por um deserto congelante. Agora, onde estão vocês, meus irmãos Decepticons? Decepticons, vocês não perceberam que acabaram de derrubar o comandante da sua nave?
Você não comanda ninguém, desertor. Skyquick, mas você não tinha... Você me confundiu com meu irmão, o qual está junto de Allspark. Como você sem dúvida sabe, ex-comandante Starscream. Se fosse por mim, eu acabaria com isso aqui. E agora? Mas é meu dever como primeiro tenente de Megatron levar todos os traidores para o meu senhor e mestre para as devidas punições. Primeiro tenente? Esse é meu posto! Era o meu posto. Comandante Dreadwing, essa deve ser uma missão muito importante para Megatron ter enviado o seu braço direito. Atrás do Energon? Ou algo completamente diferente? Isso não é da sua conta. Se eu soubesse o que está procurando, talvez eu pudesse ajudar. Nós chegamos às coordenadas. A relíquia. Ela foi roubada. Relíquia? Que tipo de relíquia? Examinem a área! Comandante Dreadwing, encontramos trilhas de veículos. Os Autobots. Talvez. Mas eu não sabia que eles colocavam bandeiras no local de suas vitórias. Não me provoque, traidor. Ou eu vou deixar a sua carcaça morta nesse deserto congelado. Vocês dois, olhem o prisioneiro. Optimus Prime, eu só vou pedir uma vez para que entregue a relíquia. Eu ia pedir exatamente a mesma coisa a você, Dreadwing. Eu poderia dizer que estamos empatados se nós não fôssemos em 5 e você apenas 1. 6, se você me libertar dessas algemas ridículas! Sua mira é horrível. Isso depende do ponto de vista. E esse beco vai nos levar para onde?
aonde? Comandante Dreadwing! Bela dupla nós formamos. Estou tão feliz que esteja no comando, Optimus Prime, aquele louco do Dreadwing, e acabar comigo. Agora, se você puder tirar essas algemas ridículas, eu posso levar você direto até a relíquia. Você vai me levar, querendo ou não. Quanta gratidão. Tenha piedade, Prime. Esse frio vai congelar os nossos atuadores. A temperatura atual não está baixo bastante para afetar nossa biologia. Você vai ficar bem. Bem, mas miserável. E eu não posso acreditar que você tenha desprezado a nossa aliança. Depois de tudo que eu fiz pelos Autobots, ajudando a restaurar a sua memória, salvando a vida da RC... Mesmo tendo provado ser de grande ajuda, às vezes, tudo foi feito para o seu próprio interesse. Bom, nem todo mundo pode ser tão generoso como você, pode? Suspeitava. Humanos, nós vamos encontrar a relíquia bem aqui. Hora de recuperar o que é nosso por direito. Não podemos simplesmente entrar em unidades humanas para procurar relíquias cybertronianas. Nem mesmo se roubaram. Eu também não posso expor humanos inocentes a um Decepticon perigoso. Raph, o agente Fowler recuperou sua consciência. Estou aqui, Prime. Qual é a situação? Preciso de acesso a uma unidade de pesquisa nas minhas coordenadas atuais. Vou fazer uma ligação. Nesse frio congelante, completamente à mercê da burocracia humana. A base está limpa, Prime. Tente não destruir o conjunto. Muito obrigado, agente Fowler. Que ainda permanece presa no gelo. Eu sabia que você era de uma honra questionável em Starscream, mas ajudar os Autobots, isso é uma ofensa capital. O quê? Mas eu deixei trilhas para você de propósito. Assim você poderia me resgatar do meu captor. Dreadwing, eu não posso permitir que saia daqui com essa relíquia. Eu sei disso, Prime. Mas não pretendo te dar uma escolha. Pelo tamanho da confusão, essa relíquia deve ser muito especial. Thank you.
Decepticon. Serviu direitinho. Como ouso usar aquilo que por direito pertence ao Lorde Megatron? E o que é que você pretende fazer a respeito disso, comandante? Você não é tão grande e forte agora, não é? Eu não me divertia tanto desde que eu dei aquele soco no mané do Cliffjumper. Permita-me reunir você e o seu amado gêmeo. E você, Optimus Prime. Eu vou tirar a centelha de dentro de você. Assim, eu nunca mais terei que aturar a sua arrogância. Nossa batalha ainda não acabou. Mas se não nos unirmos contra nosso inimigo comum, Starscream vai destruir nós dois. Eu vou chamar a atenção dele. Você devia ser aquele a se juntar ao Allspark. Ah? Isso fez cócegas! Seus tolos! Eu não sou só inteligente! Eu sou invencível! No entanto, não pode voar! Ninguém é perfeito. Agora, me fale mais sobre as outras três relíquias. Elas são tão poderosas como a minha nova armadura brilhante. Elas foram escondidas precisamente para mantê-las longe do alcance de seres como você. Ele está muito poderoso, Prime. Vamos, recue! Covardes! Não conseguirão escapar do meu poder. Esperem. Estão planejando alguma coisa? Agora que a nossa aliança atingiu seu propósito,
Starscream se foi. E a armadura do Apogeu também. Será mesmo necessário recomeçar a batalha, já que o objetivo se perdeu? Nós temos outros assuntos inacabados. Eu ajudei Skyquake sem problemas e me arrependo do meu papel em sua morte. Então vou apelar para você como fiz uma vez com seu irmão. Dê as costas à causa dos Decepticons e me ajude a terminar essa guerra. Faça por ele e por todos que já caíram. Você salvou a minha vida hoje. Eu vou exterminar você no nosso próximo encontro. E assim seja, Deadwing.